Esta madrugada eu perdi o sono, pra falar a verdade, nem pude dormir. Me vem a lembrança da pessoa amada, que saiu de casa e nunca mais a vi. Talvez eu entenda qual foi o motivo que causou a ela essa decisão de sair pro mundo, aventurando a vida, querendo profundo o meu coração. Um homem que não pensa e faz coisa errada, com o passar do tempo pode arrepender e ficar vagando sem rumo na vida, sem ter um cantinho que possa morrer. Esta realidade aconteceu comigo, em forma de castigo, em todo o meu viver. Agora estou colhendo como recompensa, fruto da semente que eu mesmo plantei. Faz coisa errada, com o passar do tempo pode arrepender e ficar vagando sem rumo na vida, sem ter um cantinho que possa morrer. Esta realidade aconteceu comigo, em forma de castigo, em todo o meu viver. Agora estou colhendo como recompensa, fruto da semente eu mesmo plantei.